nós estamos na época das típicas festas juninas, uma tradição que faz muita gente se divertir e que arranca sorrisos de empresários do setor de bebidas e alimentação. Durante esses dias, a venda de alguns produtos aumenta significativamente. Nesta vinícola que fica em Penápolis, no noroeste paulista, a produção das uvas já está a todo o vapor. O estoque de bebidas está assim, cheio de bons vinhos, que agradam o paladar de muita gente, principalmente nessa época do ano. Todos os estoques estão prontos, a nossa produção aqui, é, da nossa vinícola também, Eu, todo o suporte da nossa unidade em Caxias do Sul já mandou todos os vinhos, os estoques estão regulados. As festas típicas de junho arrancam um sorriso do empresário que todo ano espera ansiosamente por esse momento. Todos nós que trabalhamos no ramo de vinho aguardam muito essa época, porque é um, um aumento de vendas em uma, cerca, uma casa de 30%. E para nós que vivemos do vinho é muito importante. Uma boa festa de nena, o que, é que tem que ter de comida? Pipoca, Quentão. Canjica, pipoca, paçoca, caminho do entorrado. O aumento nas vendas dos produtos típicos das festas juninas também é sentido pelos supermercados. As vendas desses produtos é, de festas juninas aumentam de 10 a 15%. Em destaque a pipoca, que é o campeão de vendas nesse período. Depois vem vinhos, é, amendoim, parte até de carnes, queijos. E por aí em diante. Mas alguns artigos aumentaram de preço ao longo dos últimos 12 meses. Por exemplo, o vinho, que subiu mais de 17%. O refrigerante teve alta superior a 10%. E o milho ficou 11% mais caro. Mas mesmo com os preços mais salgados, seu Jamil não abriu mão dos produtos. Esse ano vai ter festa junina, sim, senhor. Tem que todo ano tem que fazer. Se não fazer, não tem jeito. Você já começa a comprar muito antes? Eu vou comprar antes. Até talvez a venda que eu vou comprar esse assim maior aqui, porque esse pequenininho aqui não dá nada. Vai levar vários então? Vai levar esse grandão.